Fala pessoal, tudo bem? Aqui é a Carol do canal Conta Real. Nesse vídeo eu vou mostrar os meus trades de hoje, dia 13 de outubro. Quando eu comecei a gravar, estava em leilão o índice aqui, depois da notícia. Então eu comecei a gravar porque eu sabia que assim que abrisse de novo, eu ia entrar, eu ia vender para pegar essa continuidade aí dessa força de queda. Mas não, as coisas não saíram como previsto. Vou mostrar para vocês o que aconteceu. Se você é novo aqui, eu sou iniciante no day trade. Eu mostro aqui todas as minhas operações, todos os gains, loss, desafios e aprendizados. Então se inscreve. Aqui é uma novelinha da vida real que eu mostro todo dia até chegar à consistência. E aí você me acompanha, me ajuda e a gente vai trocando ideias. Eu opero pelo Banco Modal. Se você também quiser operar pelo Banco Modal e usufruir de todos os benefícios que eles oferecem, como eu, tá aqui embaixo na descrição o link para você abrir conta também no Banco Modal. Falou? Então, olha só, estamos esperando aqui o mercado reabrir. Vou passar um pouco para frente. Quando ele reabriu, olha lá, ele já reabriu ali na força e eu acabei fazendo uma entrada horrorosa, né? Entrei a mercado ali meio no. Me pegou meio no susto, não tava. Estava preparada, mas estava sem a mão ali no mouse, então abriu, não, teve um delay ali na minha atitude. E aí acabou que eu tive que deixar um stop gigantesco para acompanhar essa volatilidade, né? Bateu ali no 0,5%, sempre dá uma brigadinha. Não sei se tinha mais algum ponto importante aqui, mas só de ser o 0,5% eu sei que dá uma brigadinha. E aí, olha só, eu tive que deixar um stop, tentando aqui deixar um stop financeiro, mas nem de longe isso é um stop financeiro, né? E aí, eu posicionei, olha, vou passar mais rapidinho. Eu posicionei o alvo lá no 1%, porque eu sabia, olha lá, começou a andar. E aqui já iria resolver meu dia, né? Num trade só, porque depois de uma queda dessa, para mim não fazia muito sentido pegar só 150 pontos, porque o próximo alvo ia ser aqui no 1%. Olha aqui, então eu coloquei o stop, olha lá, chegou a dar R$ 50 e eu desci o stop para o zero. Mas, olha lá, não foi suficiente. O stop no zero acabou, nessa volatilidade acabou me estopando. E depois é claro que foi, né? Óbvio, lei de Murphy, né? Então eu alfacei aqui. Na verdade, eu até segui o plano, né? O plano era esse: subir o stop para proteger e tal, mas é triste, né? Quando a gente vê que vai sem a gente, né? Estopou no zero e foi. Aí eu fiquei procurando uma próxima entrada. Olha lá, foi, lógico que foi, né? Eu podia estar com R$ 90 no bolso, mas eu. Alfacei por nada, né? Ele não voltou nada aqui, ó. Acho que não deu 30 pontos aqui, me estopou. Enfim, fiquei procurando aqui nessa situação. Quando ele começou a ficar mais devagar, já faz aquela deriva, né? Já faz uma coisa mais enfraquecida. Aí já é tarde para vender e é perigoso demais para comprar. Enfim. Mas olha, como ele passou 1%, tinha um próximo alvo ali que era 1,5%. Então eu, ó, tava posicionando aí. Uma venda aqui na 9, no de 1 minuto, que eu nunca faço isso, mas aqui no de 5 e no de 2 minutos, a 9 estava lá muito longe, né? Quanto maior o tempo gráfico, na verdade as médias estavam super longe. Então eu falei, bom, respeitou aqui a 9, vou esperar ele voltar aqui na 9, pelo menos como eu vou buscar 200 pontos, 300 pontos, até aqui 1,5%, olha, ia me dar um gainzinho. Então tá, pegou a minha ordem, né? E aí, eu falei, bom, já alfacei uma vez, não vou alfaçar, vou manter esse stop aqui. Vou a tudo ou nada agora, olha lá, vou pegar 300 pontos ou sair com 300 pontos, porque se tiver muito volátil, não adianta ficar ali buscando só 150 pontos. Tava vendo aqui onde era 150 pontos. E aí, olha lá. Vou passar mais rápido aqui, porque essa operação, gente, eu segurei, segurei, e foi, e voltou, e eu segurei. Eu segurei muito tempo, eu segurei muito tempo. Porque aqui, como ficou lateral, não voltou, né, com uma força de compra muito forte,
Eu me mantive. Eu me mantive aqui. Olha lá. E me dava um gainzinho e eu não pegava também, porque eu falei, eu já afastei uma vez, não vou afastar de novo, não vou afastar de novo. Consegui ir descendo um pouco o stop, às vezes eu descia, porque a 9 já chegou aqui para proteger. Aí, segurei, segurei, gente, muito tempo, olha só. Muito tempo. Aí eu já estava cansada. Aí eu falei, chega, para mim chega, não vou aguentar mais, chega. E é claro, né, que quando a gente fala chega, o negócio vai, né? Quando ele fez esse e parou aqui e começou a fazer um verde aqui, eu não aguentei, eu afastei de novo. Olha lá, chegou a dar 50 aqui de novo. Olha lá, eu falei, vai direto. Não foi. Eu coloquei um stop aqui, eu falei, ou vai direto ou me stopa, me estopou. O que foi bem triste de novo, porque aqui mais uma vez, se eu tivesse, né? O alvo era aqui, eu que não aguentei. Falei, cara, eu esperei tanto por esse trade. Olha aqui, ó, 5, 10, 15, 20, 25, meia hora. Esperando, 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 vendo da gain, vendo da loss. A hora que andou, eu falei, cara, se voltar tudo, deixa eu pôr isso no bolso. Eu tive tantas chances de pôr isso no bolso que agora eu vou pôr no bolso. Mas aí, isso me obrigou a entrar. Não me obrigou, né? Mas eu fui buscar a minha meta, né? E fui buscar. Então, outra entrada, porque só com esse trade não tinha dado a minha meta. Então, fui lá buscar mais um trade. Vamos lá. Esperei, esperei. Vou dizer que não acho que operei mal hoje, mas também não operei bem, né? Também não posso dizer que operei bem, que se tivesse operado bem, eu estava agora com um gain no bolso e não estou. Olha lá. Aqui, olha, eu ficava fazendo essas coisas. Deixa eu ver se a nova vai respeitar. Aí eu colocava e tirava. E ó, se eu tivesse deixado, ó, teria respeitado. Olha lá, já tá, teria dado. Olha lá, eu olhando, viu? 150 pontos teria dado. Aí quando eu coloco, né? Aí fui lá e coloquei na nova. Aí eu, quando eu coloco, o negócio estopa. Aí me diz, que? Ai, ai, ai. Eu fiquei com uma sensação assim, tipo, forças do além aqui, né? Estão agindo, porque não é possível que eu tô tão cautelosa. Quando eu não entro, né, no meu trade mental, ele vai, mas quando eu entro, ele não vai. Tá, aí vamos lá. Vamos lá, esperar agora. Agora eu preciso de dois trades, né? Preciso de dois trades aqui. Esperei e ficou, né, pessoal? Tá até agora a lateral, na verdade, né? São meio-dia, eu já tô parando, preciso fazer o almoço, preciso buscar meu filho. Olha lá. A Alexa já tá me lembrando que eu tenho que buscar meu filho. Aí, tô esperando aqui um próximo trade. Aí ele ameaçou romper essa lateralização, né, ó. Ó, mas não rompeu, fez o pavio e voltou. Então eu vendi. Eu vendi. Olha lá, eu só queria 150 pontos dessa vez, porque estava lateral. E aí eu falei, bom, só preciso recuperar aquilo lá. E olha só, chegou 100 pontos, 120. E aí meu stop já estava no zero. Normalmente ele tem um stop automático aqui do break-even que já sobe, mas eu já tinha subido, que eu não queria perder, né? Aquelas coisas, mas tá. Olha lá, só 150 pontos eu queria, só. Olha lá, esperei, esperei, gente, e não me deu. Não me deu. Aí as médias aqui começaram a se juntar. Eu falei, cara, agora eu preciso esperar, porque não tá. No de 5 minutos tá meio que falando uma coisa, no de 2 minutos tá falando outra, então eu vou esperar um pouco. Ó, aí ameaçou esse rompimento. Eu tava de olho, olha no 15 minutos, tava de olho nesse rompimento aqui. 1%. Olha lá. E aí, quando parecia que ia romper, eu comprei, mas eu me antecipei. E aí, esse foi, eu acho que o único trade realmente que foi. Que eu fui já. Eu acho que eu tava cansada. E eu fui na ansiedade e deu ruim. Olha lá, deu ruim. E foi um trade errado mesmo, porque não rompeu, olha só. Eu acabei comprando lá em cima, super adiantado, e não rompeu.
Aí, ó, já come... tá vendo como eu já entrei num trade atrás do outro? Já comecei, começou a degringolar aí. Já era 11 horas e eu já aflita, já tinha esperado muito, já tinha me dado boas oportunidades que eu não tinha colocado no bolso, né? O emocional começa a agir. Olha lá. Eu comprei esse fundinho aí, mas não deveria ter comprado, não. Olha lá. Aí começa a puxar stop, não sei o quê. Olha lá. Mas Deus, saí no 0 a 0. Eu vi que também não ia dar bom. Olha lá. Mas tá vendo, ó? Eu entrando num trade atrás do outro? Não. Olha lá. Fez um pavio, negou esse fundo. Aí eu entrei de novo. Aí, olha, me deu chance de zerar aqui no meu ponto de cobertura. Mas eu falei, não, eu vou até o topo. É, aí, gente, olha. Me estopou. Ah, não, me deu. Foi. Ele foi. E aí é o seguinte. Agora já são meio-dia, né? Nada aconteceu. Eu continuo esperando aqui uma próxima operação. Acho que não haverá. Eu estou cansada, né? Eu estou desde as 9 horas da manhã aqui. Já são meio-dia. E eu saí no 0 a 0. Na verdade, eu saí, né, pagando as taxas no loss. E vou rever e tentar entender o que que eu fiz de errado. Eu vi que esses trades finais aqui realmente não foram trades bons, porque eu fiquei tentando operar numa região, olha só, totalmente lateral. Mas eu acho que, não sei, não sei, realmente não sei. Às vezes eu penso que tem forças do além aqui, mas não posso acreditar nisso. Isso pode me prejudicar, né? Então é isso, amanhã tem mais, pessoal. É isso, tá bom? Espero que tenha sido bom para vocês. Um beijo, até amanhã.